Galera, é o seguinte, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Rafael LM. Hoje eu venho trazer para vocês, galera, um Fly GPS totalmente gratuito aí. Na verdade, totalmente não, porque ele também tem a versão paga, mas também sim tem a versão totalmente gratuita para você estar jogando aí no Android, beleza, pessoal? O link desse Fly GPS vai estar aqui na descrição. Esse daqui é o famoso Page Sharp. Já tá um tempinho aí na comunidade de Fly GPS. Ele funcionou muito bem, tá, pessoal? Só que agora ele andou tendo algumas atualizações um tempinho atrás aí, e a gente consegue usar a conta principal no aplicativo. Esse aplicativo aqui tá, tem a versão grátis, se vocês quiserem estar testando, tá, pessoal? Vocês conseguem pegar uma versão de graça, uma chave para você testar o aplicativo, tá? O link vai estar aqui na descrição, tá? É o PG Sharp, tá? Vai estar escrito o link do PG Sharp. Só vocês clicar na descrição desse vídeo e estar testando, tá, pessoal? Como vocês podem ver, tá funcionando perfeitamente, tá? Olha isso, tá gerando Pokestop, pegando Pokémon. Tem aqui como você pegar Pokémon 100% de IV. O aplicativo tá muito bom, galera, porque tem várias funções, né? Você consegue fazer jogada excelente, você consegue fazer várias coisas usando esse aplicativo aqui, tá? E o mais legal, né, pessoal, porque esse aplicativo, ele tem a sua versão grátis, né? Ele, você consegue pegar uma versão, uma chave de graça pra você testar aí durante, se eu não me engano, é 15 dias ou 7 dias, tá? Você consegue fazer o teste. Mas ele também tem a versão paga, custando aí em cerca de 5 dólares, tá, pessoal? Hoje, se for converter, vai dar uns 28 reais por mês, tá, pessoal? Mas vale muito a pena. O aplicativo é totalmente anti-ban, tá? Você pode jogar com sua conta principal. Como você pode ver, eu tô com minha conta principal e level 40. E o aplicativo tá funcionando perfeitamente, tá, galera? Então, por que que eu uso o PG Sharp? Eu uso o PG Sharp, pessoal, porque ele tem uma função muito da hora, que é de você vir aqui pegar Pokémon 100% de IV. Exemplo, ah, eu quero procurar um Pokémon Shiny, só que eu quero ele 100% de IV. Você consegue procurar aqui, então, vindo aqui nesse aplicativo. Aqui vai ter a opção ali, ó, 100% de IV. Você clica aqui nesse símbolo e aí automaticamente vai aparecer aqui uma lista para você com vários Pokémon 100% de IV, tá? Aqui fala o nome, o level, tudo certinho do Pokémon. Quantos minutos aqui você tem que esperar para você conseguir capturar o Pokémon, dependendo da distância, até. A maioria aqui tá 120 minutos, tá? Mas talvez alguns vai estar menos minutos, ó, que nem esse Mr. Mime, ó, 114 minutos, vai diminuindo, tá? Então você procura sempre os que estão mais perto de você, contando os minutos ali, né? Eu já peguei Pokémon ali com 1 minuto, 2 minutos ali mais perto de mim. Então cuidem com isso, se às vezes tiver um Pokémon muito perto, ele vai aparecer aqui pra você. Mas, como vocês podem ver, ó, tem vários Pokémon aqui, ó. Ah, eu quero fazer Check Shine, pegar um 100% aí. É só você vir aqui e escolher, ó, tem um Croagang aqui. Clicar em teleportar, automaticamente já vai te levar para a localização do Croagang. É só você ver se ele é Shiny ou não. Só captura se ele for Shiny. Se não for Shiny, vai fazendo outras pesquisas. Você vai lá, pesquisa mais, vai pesquisando, procurando, fazendo check Shiny, para você ver se você vai encontrar aquele Shinyzinho que você está procurando, tá? Então, para isso, esse aplicativo aqui é excelente, tá? Pode ter certeza que dá para vocês fazer isso com tranquilidade. Esse aplicativo é muito bom, anti-ban, que nem eu falei para vocês. E o mais legal é que agora tá funcionando na conta principal. Eu aconselho muito vocês, pessoal, se vocês quiserem adquirir, tá, a versão aí de graça, tá? Vale muito a pena você estar testando. Se vocês viram, ah, é da hora, então eu vou lá e vou comprar a versão paga, né, que custa aí 5 dólares. Mas agora, pessoal, antes não valia a pena pagar esses 5 dólares porque você não conseguia usar sua conta principal. Agora, como a gente consegue usar a conta principal, vale muito sim a pena você estar testando esse aplicativo e estar adquirindo sim pra você estar jogando, tá? Esse aplicativo é para Android, tá, pessoal? Então, se vocês quiserem testar, vale muito a pena. Então, beleza, pessoal. Vou mostrar para vocês, ó. O Croagang aqui não é Shiny, né? Mas ele é 100% de IV. Só que, como ele não é Shiny, não captura, tá? Ou captura se vocês quiserem. Mas você pode estar indo em outro Pokémon, tá? Você, ó, um Bulbasaur aqui, level 35. Eu gosto muito de Pokémon que a gente já consegue pegar no level 35, porque é o level máximo. Depois só upar um pouco mais e tá caindo no level 40, né? Então é muito bom você pegar esse Pokémon com level 35, porque fica bem menos dust pra você estar evoluindo ele. Esse aplicativo, pessoal, tá muito, muito bom mesmo, tá? Deixa eu andar um pouquinho aqui pra ele estar atualizando, porque senão ele demora muito a aparecer aqui um Pokémon pra gente, tá? Olha isso. É bom você andar um pouquinho aqui. Tem como você aumentar a velocidade, tá? Pra ele correr aqui mais rápido, ó. Então você pode estar fazendo isso se vocês quiserem. Deixar aqui em 18.6 aqui. Mas se eu quiser correr mais rápido, ó, 30. 30 aqui na velocidade da bicicleta. Olha, Bulbasaur level 35. Olha aí, ó, CP de 1035. IV 100, mas não é o Shine, então não compensa, tá?
questão, esse aplicativo, ó, ele é pago, mas agora tem uma vantagem que você consegue usar sua conta principal. Tem a versão grátis? Sim, tem a versão grátis, tá, pessoal? É só você entrar aqui no site e aí pegar uma chave grátis para você fazer um teste, tá? No link que vai estar na descrição para vocês, pessoal, vai ser o link do PG Sharp. Você tem a opção aqui de baixar, tá? Escrito aqui em azul, baixar, ou aqui vai ter a opção teste grátis, né? Ou edição padrão, tá? É só você vir aqui em teste grátis, clicar em iniciar. O teste grátis é apenas para um aparelho, tá, pessoal? Um aparelho aí, mas funciona muito bem, tá, pessoal? Você pode estar testando esse aplicativo que ele tá insano, tá? Então, esse Bulbasaur não é Shiny, vou atrás de outro, ó, aqui, o Mr. Mime. Vamos atrás desse Mr. Mime pra gente ver se ele é Shiny ou não. Imagina o Mr. Mime brilhar 100% de IV, olha, seria insano, hein? Seria muito da hora, tá, pessoal? Então, vamos andar um pouquinho, né, pra ele estar atualizando o mapa. Olha, já atualizou, pronto, Mr. Mime não é Shiny, mas olha isso. Muito da hora, tá, pessoal? Vários Pokémon que a gente consegue capturar aí 100% de IV, tá? Então você pode ver aqui que tem uma lista enorme com vários Pokémon. Isso já facilita muito, né? Porque muita gente gosta de pegar Pokémon 100% e tudo mais. Eu também gosto de colecionar aí. E agora com esse aplicativo vai ser um pouquinho melhor pra gente conseguir pegar aquele Shiny 100%, né?